essa segunda parte com o meu amigo Francisco Alves dos Santos Júnior, como já foi dito, mestre pela Universidade Federal de Pernambuco em 2000, especialista em Direito Empresarial em 79 pela USP, bacharel em Direito pela USP, procurador da Fazenda Nacional do município de São Paulo, e também tem um blog, não é, Alves? Tem um blog falando sobre questões jurídicas. Sim. Fala um pouquinho do blog. Eu abri o blog principalmente para divulgar aquelas decisões e sentenças que eu acho mais importantes, né? Fala mais, porque às vezes... Que exige muita pesquisa, inclusive eu faço questão de colocar no blog, sempre que for um assessor que fez a pesquisa e minutou a sentença, eu faço questão de botar o crédito dele lá, colocar observação, sentença ou só pesquisada pelo assessor tal, ou pesquisada e minutada pelo assessor tal, né? Porque vocês sabem que no dia a dia a assessoria funciona quase que como um segundo juiz, né? Muitos assessores são muito bons, bem preparados, eu tenho assessores ótimos e assessoras, onde eles pesquisam bastante, principalmente nesse campo, não seja tributário, no campo tributário lá na segunda vara, normalmente os meus assessores não têm muita segurança, mas no campo não tributário eu tenho assessores que são verdadeiros juízes, no campo previdenciário, no campo do sistema financeiro, da habitação. Equipe, não é? Cada é uma equipe e tem pessoas que fizeram especialização, mestrado nessas áreas. Né? Já no campo tributário não, são poucos, aí funciona mais o próprio juiz, que sou eu no caso. Muito bem. Se a pessoa quiser procurar... Então, quando nascem, surgem muitas sentenças e decisões bem pesquisadas, bem fundamentadas, e aí eu tive a ideia de divulgar isso num blog, né? Principalmente para ajudar juízes novos ou então pessoas que estão estudando para concurso. Né? O nome do blog é um nome meio grande, é o meu nome, é Francisco Alves Santos JR, todo emendado, .blogspot.com. Né? Repete. Francisco Alves Santos JR, blogspot.com. .blogspot.com. Um destaque nesse blog que você faria agora, mais recente? Mais recente, por exemplo, eu publiquei uma sentença sobre o abate-teto. Abordando o assunto e trazendo o novo entendimento do Supremo Tribunal a respeito do assunto. Explica para quem não sabe o que é o abate-teto. O abate-teto são servidores que ganham por antiguidade, por incorporações, mais do que o máximo permitido na Constituição, que são os vencimentos de um ministro do Supremo Tribunal Federal. Então, quando ele ganha mais do que o ministro do Supremo Tribunal Federal, a administração faz o abate-teto, ou seja, reduz o valor dos vencimentos deles ao máximo permitido, né, que é os vencimentos de um ministro do Supremo Tribunal Federal. Recentemente também tem uma grande polêmica aí sobre qual índice que incide de correção monetária por conta de uma decisão do Supremo Tribunal Federal que por arrastamento... Inconstitucionalidade por arrastamento. Era uma coisa que eu não conhecia. Foi usada pela primeira vez, não é? Nesse caso. E eu acho que há uns 4 ou 5 anos eu comecei a escutar bastante. Isso. Mas exatamente em razão da questão do juros, da correção monetária. Um caso relatado pelo ministro Fux, né? Luiz Fux, onde ele considerou inconstitucional o artigo que trata da correção monetária daquela lei 11.960, que limita a correção monetária à taxa TR da poupança, né? Certo. E aí então ele considerou inconstitucional, mas não modulou os efeitos, não disse que índice ia ser aplicado no lugar, né? E aí então o STJ, através de uma decisão de efeito repetitivo, entendeu que enquanto o Supremo não modulasse os efeitos, seria utilizado o IPCAE, né, que é o índice. E aí o ministro Fux, em uma reclamação, desautorizou o STJ a fazer isso. Disse não, continua sendo aplicada a TR até que o Supremo module os efeitos. O Supremo modulou os efeitos agora, mas só modulou para os precatórios, restabelecendo a decisão do STJ, dizendo que é o IPCAE. Né? Só para os precatórios. O que é precatório, para quem não conhece? Precatório é um requisitório que o presidente do tribunal ao qual o juiz é vinculado requisita o pagamento de uma decisão judicial já transitada em julgado ao chefe do executivo, né? Para que ele separe aquela quantia
no orçamento do ano seguinte para o efetivo pagamento, ou seja, o cumprimento da decisão judicial. É, mas fica, está em aberto as demandas relativas à correção monetária nas quais o poder público é devedor de dívidas não tributárias, porque a dívida tributária continua sendo a Selic, dívidas não tributárias. Antes do precatório, que índice se aplica de 2009, que é a época da lei 11.960, até o cálculo, porque o Supremo mudou os efeitos só para o precatório. Então, eu estou entendendo que é o IPCA, não tem solução, até mesmo porque o STJ já decidiu isso no efeito repetitivo. Mas já vi alguns juízes sustentando que não, que é a TR e o IPCA é só no precatório, na elaboração do precatório. É uma confusão terrível isso. Então, e aí eu remeto a uma questão que no bloco anterior nós deixamos pendente, ou seja, o direito, o tributo, ele é muito antipatizado, não é? E às vezes essa antipatia é exacerbada, porque o tributo ele está submetido a um regime jurídico rígido, legalidade, anterioridade, vários princípios, vários limites constitucionais. Bom, pedágio, por exemplo, não está. Eu vejo que você escreveu um artigo aqui sobre a natureza jurídica do pedágio. Então, o tributo leva a fama, digamos, a taxa, leva a fama de ser algo ruim, embora tão limitado, sob tantos princípios constitucionais e limites, e o pedágio não leva a mesma fama. Fala um pouco sobre a natureza jurídica do pedágio. Esse artigo, se não me engano, é de 81, né? Foi publicado, 2001. Foi publicado num jornal de Brasília. Qual é o nome do jornal? Direito e Justiça. Direito e Justiça é num caderno do Correio Brasiliense. Muito bem. Essa tese que eu sustentei nesse artigo foi sendo depois adotada pelo Fernandes, aquele que escreve sobre finanças públicas, Regis Fernandes, no livro dele. Eu sustento que a natureza do pedágio não é tributo, que é um mero preço público. Porque a própria Constituição, quando trata do pedágio, ela estabelece isso. Ela trata do pedágio como se ele não fosse tributo, na redação lá do dispositivozinho que trata do pedágio. Isso é interessante. Vamos abrir uma polêmicazinha, porque a Constituição diz que não pode haver tributo. A Constituição diz mais ou menos o seguinte, que não pode haver tributo de forma a prejudicar as pessoas a se locomoverem dentro da Federação Brasileira, ressalva pedágio. Exceto pedágio. Então, dá a entender que se não pode haver tributo salvo pedágio, que pedágio seria tributo. É o contrário. Mas não pode ter tributo. Então, se pode incidir o pedágio, é porque o pedágio não é tributo. Não pode incidir nenhum tributo, exceto se é pedágio. Então, o pedágio não é tributo. Você lendo. Foi essa a conclusão do Supremo a respeito do texto. Pois é. Isso é bem interessante. Eu queria que vocês refletissem sobre isso. Não pode haver tributo para atrapalhar a liberdade de trânsito, a circulação de pessoas. Mas pode haver pedágio. E você interpretando bem o texto da Constituição, eu cheguei à conclusão, eu acho que nesse artigo, é que não pode haver pedágio municipal. Ah, foi? Por quê? Entendeu? Eu não lembro mais, tem um detalhamentozinho aí. Pelo texto, o pedágio ele pode ser estadual ou federal. E o pedágio, você lendo também a Constituição, ele é para custear um serviço público. E é interessante, isso tem uma doutrina francesa. Ele nasce em decorrência da exploração de um patrimônio público. Então a estrada é federal, por exemplo. Aí a União não quer explorar aquilo para não ter trabalho com aquilo. Aí então ela vai e cede o direito de exploração a um particular. Então, se fosse tributo, não poderia ser cedido. Porque ela estaria cedendo, é indelegável, ela estaria cedendo o poder de tributar. Então não é tributo, só por aí já não é tributo. Como a receita nasce da exploração de um bem público, é uma receita originária, ela não é derivada. E o tributo é uma receita derivada. O tributo, se você tira do patrimônio de outrem, se você está obtendo aquela receita do seu próprio patrimônio, não é tributo. Então, vamos aprofundar essa questão. É bem interessante, essa matéria. Porque, em princípio, existem, me corrija, existem três tipos de preços. Uma doutrina bem outra. Existe o preço político. Aquele que dá prejuízo mesmo, o Estado tem uma empresa de medicamentos e vende o medicamento abaixo do preço de custo.
Claro que se o Estado vier privatizar essa empresa de medicamento, ela vier a dar lucro. Vale lembrar que antes ela não dava lucro porque o medicamento tinha que ser vendido a um preço mais baixo e por isso dava prejuízo porque o preço estava subsidiado. Esse é o preço político. Ao preço quase privado, né, digamos uma... O pedágio é interno de um preço quase aí privado. Aí está. E dá uma margem de lucro. Porque senão não teria empreendedor privado e interesse. E aí então a fazenda pública faz a cessão para explorar ônibus. A tarifa de ônibus é um preço quase privado. É isso que... O Estado apenas administra e permite uma margem de lucro para poder atrair o interesse privado. Porque grande parte da doutrina diz que o pedágio é um preço público, ou seja, tipo taxa, não dá, não se deveria dar. Seria, olha, poderia até ser preço público, se fosse explorado pela administração pública, porque a administração pública não tem interesse de lucro, ela tem interesse de disponibilizar o serviço para o administrado que paga um determinado valor. Agora, quando a administração pública se desinteressa, aí isso depende muito do sistema legal de cada país. Certo. Quando a fazenda pública não tem interesse em explorar aquilo e cede a exploração para um particular, através de cessão ou permissão, etc., então ela é obrigada a criar uma possibilidade de lucro para aquele privado, senão ela não vai atrair interessados. Então, nesse momento, para que aquele particular possa explorar aquilo com a sua margem de lucro, esse preço público passa a ser um preço público quase privado, que é exatamente a diferença que a Inaldo faz entre preço público e preço público quase privado. E isso nos leva a uma polêmica ainda maior. Que foi a tese de doutorado do Inaldo na Itália, né, na década de 50. Que é um dos clássicos, um dos maiores clássicos do direito tributário financeiro do mundo. É, exatamente. E isso nos leva a... É Luigi Inaldo. É Luigi Inaldo. Bom, Inaldo. Mas enfim, o fato é o seguinte... É que isso nos leva a uma polêmica muito maior, que é o seguinte: existem serviços públicos típicos e serviços públicos atípicos. É a comunidade que vai dizer, por exemplo, se energia elétrica, água. É o direito positivo, que é uma decisão do parlamento, né? É uma decisão político-administrativa. O que é atividade fim, o que não é atividade fim, né? O que é uma atividade eminentemente estatal e o que é uma atividade que não seja eminentemente estatal. Isso é um direito positivo. É algo importante. É uma decisão política administrativa. O parlamento é quem decide isso. Daí a importância de se escolher bons parlamentares. Sem dúvida. Hã? Porque, por exemplo, a água e a energia elétrica podem ser vistos... No passado, a tarifa de água já foi tributo. O Sacha Calmon discute isso no livro dele magistralmente e ele mostra essa evolução. E a partir de determinado momento passou a ser preço público quase privado, né? A tarifa de água é controlada pelo Estado, é uma empresa, normalmente uma empresa estatal, uma concessionária, ou uma concessionária privada mesmo, que explora, mas com o controle do Estado. O preço é arbitrado pelo Estado, né? Controlado. E portanto isso tem muito a ver com o tamanho do Estado. Nós discutirmos quais os serviços públicos que podem ser objeto de concessão, permissão e autorização tem a ver com a potência, com o equilíbrio, com a eficiência, mas também com o valor que você paga pela água. O problema é político administrativo. No Estado liberal, a tendência é que o Estado seja mínimo. Então, esse controle do Estado é o menor possível. É. No Estado menos liberal, esse controle é maior do Estado. Então, nós teremos mais atividades fins estatais do que não fins, né? Não estatais. Né? Então, isso é um problema realmente político administrativo. Né? O Estado de Direito, vou chamar assim, Estado de Direito, o Estado de Direito é quem vai dizer. Quando o Estado é neoliberal, o Estado de Direito, que é o estabelecimento das leis, vai tornar as coisas mais liberais. Mas se é um Estado mais autoritário, menos liberal, aí então o Estado de Direito, as leis desse Estado serão mais autoritárias, serão menos liberais. E aí vem a pergunta. Você, em 93... escreveu sobre coletivização do processo civil. Exatamente. Exatamente. E note como é atual. Né? Saiu no Jornal do Comércio, não é isso? É, Jornal do Comércio. Ele falando sobre o Código de Defesa do Consumidor. E como é atual, você nota bem. De repente, as questões tributárias, elas são atomizadas. Cada escritório pega uma questão tributária de cada empresa e leva até a justiça. E uma das possibilidades que não vem sendo aceita no direito brasileiro seria pegar essas ações repetitivas e através de uma ação só, que
seja uma civil pública, é permitir ao judiciário dar uma resposta só. É. Mas, se eu não me engano, o Supremo tem uma decisão dele, dessa época, no momento 97, 98, certo, onde ele diz que o Ministério Público não tem legitimidade para entrar com ação tributária, porque ele entende que a questão tributária é uma questão bem privada do contribuinte e cabe ao contribuinte decidir se vai discutir no judiciário contra a fazenda pública ou não. De forma tal que o Ministério Público não tem legitimidade para isso. Logo, vedou a ação coletiva. E aí eu te pergunto. Isso é ruim, isso é ruim para a administração do judiciário. Porque se o judiciário pudesse decidir em uma ação só um assunto que, digamos, valesse para o território de todo um Estado, seria bem mais produtivo para o judiciário, que entrariam menos ações, né? Ele decidiria como ele já decide em vários outros assuntos. E talvez a estabilidade das decisões, que é um valor que seria, esse novo... Seria assim uma coletivização do processo civil, né? Como eu sustentei ele já tinha. Exatamente. Que foi uma novidade trazida pelo Código de Proteção e Defesa do Consumidor. E note algo de 93... Bem atual. Bem atual, hoje, talvez mais atual do que o Código de Processo Civil, que foi votado e está em vacatio legis. Porque eu também um novo Código de Processo Civil, como vocês sabem, sabe, Alves, eu não estou apenas fazendo um seminário com professor de Direito Tributário, porque com o nosso grupo diz respeito aos aspectos processuais, certo, estamos também fazendo um ciclo de estudo sobre o novo Código de Processo Civil, que ainda não está, digamos, em vigor, porque estamos ainda aplicando o Código de Processo Civil 73. Mas o novo Código de Processo Civil não autoriza em matéria tributária a possibilidade de que, com uma ação em matéria repetitiva, matéria tributária repetitiva, em grande medida as matérias tributárias são repetitivas, venhamos a discutir e resolver a questão. Mas esse novo Código, ele tem muito de incorporação da jurisprudência dominante. Não é? E aí, vá ver que dólios nesse entendimento do Supremo Tribunal Federal, eles não quiseram afrontar o Supremo Tribunal Federal, então não permitiram isso no campo tributário, né? Ação coletiva no campo tributário. E aí você acha que foi a melhor atitude do novo Código, ou você, como juiz experiente que é, professor experiente que Olha, como juiz, quanto mais coletiva for a ação, melhor é para resolver os problemas, porque em uma ação só se resolve o problema de milhares de pessoas. Já na individualização do processo, cada parte com o seu processozinho, isso acarreta um drama administrativo para o judiciário. Então, como juiz, me parece que no novo CPC deveria ter vindo uma autorização para ações coletivas também no campo tributário. Bom, mas eu sei que muitos devem estar dizendo, mas não tem nada a ver com direito tributário, eu sou aposentado. Bom, mas também em relação aos aposentados, eu vejo aqui um artigo seu sobre o prejuízo dos aposentados. Essa questão da coletivização poderia vir a nos socorrer. Fala um pouco. Resolveria com mais força. Esse prejuízo dos aposentados, isso foi escrito na década de 70, né? 86. Era o problema que tinha do fator previdenciário, né? Então, o pessoal diz que o fator previdenciário foi criado pelo Fernando Henrique Cardoso, mas isso é mentira. O fator previdenciário é da época dos militares, né? Foi uma forma que os militares encontraram de diminuir a crescente despesa com previdência social, né? E aí, então, veja que nessa época, em 86, eu escrevi um artigozinho, foi até num jornalzinho, que eu tinha uma coluna lá, no bairro da Moca, em São Paulo, Jornal da Moca, se eu não me engano, era o nome do jornal. E eu tinha uma coluna semanal lá, ou era mensal? Voz do Bairro. Onde, era Voz do Bairro, exatamente. Onde eu escrevi esse artigo, né? Aliás, esse artigo eu escrevi porque chegavam muitas cartas de aposentados pedindo para escrever sobre isso, de sindicatos. Aí eu fui escrever, vi um levantamento na época e escrevi sobre isso. De uma maneira, o novo Código de Processo Civil, com a coletivização, se fosse nessa época não tinha ação coletiva ainda. Certo. Mas a ação coletiva também ajuda bastante os aposentados, porque tem aposentado que nem sabe que o problema existe, de repente ele é beneficiado. Mas só lembrando, como ação favorável pública, a lei da ação civil pública é de 85, e o teu texto é de 86, estava exatamente ali. É porque essa coletivização, certo, com relação aos direitos individuais veio mais com o Código de Proteção e Defesa do Consumidor. Né? Essa outra, não se discutia isso ainda na época. Certo. Não se discutia isso ainda na época. Bom, e aí chegamos ao teu período de São Paulo. Você, em São Paulo, chegou a ser procurador do setor fiscal do município de São Paulo. Eu fui primeiro procurador da Fazenda Nacional. Foi o primeiro concurso público que eu fui aprovado. Foi em 81, procurador da Fazenda Nacional. Certo. Naquela época, nós estávamos sob regime militar. Então,
quem era da área jurídica era totalmente desprezado pelo Executivo Federal. E aí, então, os procuradores da Frente Nacional ganhavam uma miséria. Eu lembro que naquela época a gente fazia os cálculos, dava em torno de um salário mínimo e meio, um procurador da Frente Nacional ganhava um salário mínimo e meio. E aí, eu fiquei um ano e meio, mais ou menos, fiz concurso para a Procuradoria do Município. A Procuradoria do Município pagava 8 vezes e meia mais do que a Procuradoria da Frente Nacional. Né? Aí eu não tive dúvida, fui aprovado, mudei para a Procuradoria do Município. E eu fui procurador fiscal do município de São Paulo. Procurador Federal Nacional, na área federal, e depois procurador do município de São Paulo. E eu te pergunto, na área fiscal. Como a gente está vendo, muitas questões, se não as mesmas questões, elas são reproduzidas em 2015. Não é? Então não há tanto, não existem. Não, na área do ISS não mudou quase nada. Pois bem. A lei complementar 116. ISS, lembrar, sobre serviço, é um imposto municipal. Sobre serviço municipal. A lei complementar 116 apenas ampliou aquele problema do local de pagamento do tributo. A única modificação que ela fez com relação ao antigo decreto-lei 416 foi essa. Ela ampliou as hipóteses de onde o pagamento do imposto é feito. Né? Mas as mesmas questões são levantadas hoje e recentemente saiu uma decisão de um tribunal, acho que foi do STJ, não respeitando essa lei complementar 116. Né? Era um caso em que o fato, o serviço não estava no rol da lei dizendo que o pagamento era no local do serviço, e o STJ entendeu que é no local onde se presta o serviço por razões sociológicas, como o Demócrito Ramos foi o primeiro ministro que levantou essa questão no STJ, quando ele era ministro do STJ, onde ele disse o seguinte: ora, digamos que tem a empresa sediada em Olinda, porque a alíquota do ISS lá é menor, mas todos os serviços da empresa não pode fazer em Recife. Então ela usa o território do Recife, usa as calçadas do Recife, o calçamento do Recife, as repartições do Recife, e vai pagar o imposto lá em Olinda? Não, ela tem que pagar o imposto onde ela presta o serviço. É um assunto sociológico. A legislação é atrasada nesse aspecto. Certo. E aí então se paga o imposto onde se presta o serviço, e não no município onde a empresa instala sua sede, porque a alíquota do imposto é menor. Né? Então, se instala no município vizinho. Seria um planejamento tributário. Planejamento tributário às avessas, né? Que prejudica o município onde o serviço é realmente prestado, onde os instrumentos públicos do Recife são utilizados, do município são utilizados. Eu lembro de um caso bem até cômico que aconteceu em Belo Horizonte. Tem uma cidadezinha lá chamada Vespasiano, por sinal meu irmão é chefe do departamento de impostos de lá, lá em Vespasiano, onde a alíquota do ISS é bem baixa. Então todos os prestadores de serviço de Belo Horizonte abriram sede em Vespasiano e trabalham em Belo Horizonte. Né? Aí foi onde o Demócrito Ramos deu essa decisão. E aí então se descobriu como é que tanta empresa tinha o mesmo endereço. Aí foram ver, era um prédio lá, mas era no mesmo escritório. Aí foram ver, chegaram lá no escritório, o endereço de cada empresa era uma gaveta. Essa gaveta aqui é da empresa tal, essa gaveta é da empresa tal, o endereço dela era fictício. Mas ela era, na verdade, ela tinha tudo lá em Belo Horizonte. Aí então foi o Demócrito Ramos que disse, não, o Demócrito Ramos, o imposto tem que ser pago em Belo Horizonte, embora a empresa seja pseudamente estabelecida lá em Vespasiano. Isso me remete a duas perguntas, necessariamente. Primeiro, nessa atitude há boa-fé, é a primeira pergunta. A segunda pergunta, mais abrangente. Bom, o Brasil é uma federação composta da União, 26 estados, Distrito Federal e mais de 5.500 municípios. 26 estados mais o Distrito Federal, 27, portanto, considerado o Distrito Federal, né? Tem razão. Mais de 5.500 municípios. Eu te pergunto, para dar autonomia financeira a tantas unidades, autonomia financeira municipal, Constituição de 88 tentou isso. Mas conseguiu, diante dos municípios que nós temos, alguns tão pequenos, que vivem de repartos, de FPM, de FPE. É outro problema político administrativo, da importância do parlamento. Né? Primeiramente, por que se facilita tanto a criação de novos municípios? Certo. Apenas por apetites políticos. Né? Em segundo lugar, esse problema da distribuição da receita nacional entre as diversas unidades da federação é outro problema seríssimo e também é um problema político. São os políticos que têm que decidir, porque são eles que fazem as leis. Né? Então, volto a repetir, a importância da escolha dos parlamentares. Mas você, como professor, considera que o Brasil tem municípios demais, e se tem,
isso é prejudicial para o município ou não, porque a divisão do FPM e do FPE, quanto mais municípios, maior a divisão. Só para lembrar, FPM, Fundo de Participação dos Municípios, FPE, Fundo de Participação dos Estados, compostos por dois impostos federais, o IPI, Imposto sobre Produtos Industrializados, e o IR, Imposto sobre Renda e Proventos de Qualquer Natureza. O percentual deles, né? O percentual. Bem, me parece que esse problema deve ser resolvido, primeiro, criando-se dificuldades na criação de novos municípios, né? Tá. E esses municípios que realmente não têm a menor condição, não teriam a menor condição de terem sido constituídos como tais, deveriam ser incorporados na unidade federativa municipal das quais eles eram antes meros distritos. Porque alguns municípios vivem só da FPM, são deficitários e vivem pedindo, entre aspas, esmolas ao Estado e à União, né? E eles foram criados apenas para atender, resolver problemas políticos locais, né? Sem a menor condição orçamentária e administrativa. Quer dizer, eles não vivem de ISS. Não, eles nem instituem seus impostos. Então, hoje, pela lei complementar da responsabilidade fiscal, o município que não institui todos os seus impostos, ele não pode receber transferências voluntárias de outros estados. Certo. Mas eles instituem fictamente e não arrecadam. Eu lembro que uma vez o Jornal do Comércio fez um levantamento, apenas 72 municípios do estado de Pernambuco efetivamente arrecadavam o seu ISS. Certo. Mas o resto ninguém arrecadava. Tinha criado, mas não era mais caro o município criar um corpo de fiscalização, um corpo de funcionários para arrecadar aquela receita, do que o valor da receita que ia arrecadar. Então, eles instituíram por lei para poder não ficar impedidos de receberem transferências voluntárias, mas não executam a lei. Quer dizer, em outras palavras, ISS... Só reproduz administrativamente. E TBI não sustenta grande parte dos municípios brasileiros. E TBI eles até cobram, porque é mais fácil, o controle é feito pelo cartório, né, do registro de imóveis. Agora, o ISS não precisava de um corpo de fiscalização, de um corpo de funcionários, então eles não executam a lei. Ou seja, vive de repasse de ICMS. Do repasse do Fundo de Participação dos Municípios. De participação do município do Estado. Do ICMS, aqueles 25% lá do Estado, e pronto, só isso. E se o município não tiver esmola depois através de transferências voluntárias. E vive de transferência voluntária. Portanto, mas eu pergunto, talvez a pergunta que mais me aflige dessas todas é a seguinte: eu sou professor de direito tributário há bastante tempo, você até há mais tempo do que eu. Eu não sinto, embora tantas questões relevantes nós estejamos aqui discutindo, e outras mais, podemos continuar a discutir, você sabe disso, não é? Eu não sinto interesse dos alunos em direito tributário, tanto quanto eu vejo em relação, por exemplo, a direito constitucional, a direito civil, a direito penal, a processo penal. Por quê? O que é que o professor de direito tributário, na tua perspectiva, você é um professor tão querido, tão competente, pode fazer para reverter um pouco essa situação desse desinteresse, dessa apatia do estudante de direito sobre direito tributário? Eu vou mais longe ainda. Me parece que antes do direito tributário, mais importante ainda é o direito financeiro. O direito financeiro é onde você discute o Estado e as possibilidades financeiras do Estado. Verdade. E aí depois dele é que vem o direito tributário. Eu costumo dizer que o direito tributário é uma mera costelinha lá do direito financeiro. Concordo. É tanto que você pega a estrutura do orçamento público e tem as diversas receitas. Uma delas é a receita tributária. Tem razão. A principal, o esqueleto geral é o direito financeiro. Certo. E como não é uma cadeira obrigatória, direito tributário passou a ser obrigatório só em 98 nas faculdades, né? O direito financeiro ainda hoje não é uma cadeira obrigatória, é uma cadeira eletiva. E como é um assunto muito técnico, não tem nem professores na área, são pouquíssimos os professores que se interessam por esse assunto, né? Aí os alunos não escolhem essa matéria. Logo, quando eles não escolhem a matéria, a faculdade não cria a cadeira, né? Então, a Católica mesmo, a Universidade Católica, que é uma universidade riquíssima aqui, grande, não tem direito, pelo menos quando eu ensinava lá, não tinha direito financeiro.
Direito financeiro era o professor que espontaneamente ensinava na cadeira de direito tributário. É um apêndice. Então, ele deixava umas 3 aulas só para direito financeiro, para dar uma ideia do que é orçamento público, de como as receitas são criadas e tal, para depois entrar na sua cadeira de direito tributário. Infelizmente, ainda. Existia a cadeira, mas depois que ela passou a ser eletiva, aí então deixou de existir em quase todas as faculdades, né? Só existe a cadeira tributária. E a cadeira tributária, ela também é muito importante porque ela é um reforço do direito financeiro, né? Sim. Depois na prática estatal, e cabe aos professores de direito tributário convencerem os alunos a se interessarem, a mostrar para eles a importância do direito tributário, porque sem a receita tributária o Estado não se movimenta, né? É o alimento do Estado, é o alimento social do Estado, não é a receita tributária. Se não houver deveres fundamentais. Deveres fundamentais que vêm através de tributos, principalmente. E eu quero revelar, sabe, Alves, aqui em público, portanto, em vários lugares e para vários estados brasileiros, a minha tristeza, porque eu não sinto uma mudança para melhor. Eu acho que o direito financeiro, concordo contigo, é um direito relevantíssimo, mas é um direito deixado de lado. Então, como é que nós podemos falar em um novo Estado de Direito, em um novo Estado no Brasil, em equilíbrio de receitas e de despesas, se na faculdade de Direito, na universidade, que tem lá o Centro de Ciências Jurídicas ou algo equivalente, nós não temos essa matéria como obrigatória. Ela é uma pena. Isso repercute no mestrado, repercute no doutorado. Porque se o aluno não criou laços, vínculos, durante a graduação, com direito financeiro e direito tributário, como é que vai criar vínculo? Esse vínculo da graduação é importantíssimo. Eu encontro muitos ex-alunos hoje que me dizem: olha, eu virei advogado tributário graças ao senhor na graduação. Eu sei, porque senão eu não me interessaria nunca no direito tributário, é a forma de apresentar a matéria, né? Porque muitos professores vão lá apenas querendo mostrar detalhes da lei e tal, não, mas primeiramente você tem que mostrar o arcabouço, como funciona, a importância do tributo na sociedade, para depois entrar nesse detalhamento. Eu sempre procuro mostrar primeiro a estrutura e depois entrar no detalhamento dos institutos da matéria. Olha, em razão do nosso tempo, infelizmente, nós temos ainda muito a conversar, mas nós vamos encerrar esse bloco com Francisco Alves dos Santos Júnior, com essas palavras de agradecimento ao professor tão experiente, sabe, Alves? Muito obrigado. Eu que agradeço o convite, peço desculpa porque você já me convidou várias vezes e eu nunca venho por falta de tempo. E hoje você me arrancou lá do meu gabinete, eu estava fazendo até uma sentença, parei e vim para ali atender, e agradeço. É um empreendimento que você está fazendo muito importante, né? Porque a divulgação é geral do direito, mas o direito no seu dia a dia, né? É aquele direito aplicado, né? Muito importante essa sua missão dentro desse ramo educacional. Obrigado e até mais para vocês. Obrigado.